Oi. Tudo bem? Não, não tá não. Não tá não. O mano disse que não tá não. Não, não, aqui é o português que está... Oi, tudo bem? Tudo bem. Fale o dedo que me consome todas as 24 horas do dia. Olha a decepção de ontem, a decepção de hoje e a desesperança crônica da manhã. Tenho vontade de chorar, mas vou ter um poder. Quero gritar até ficar louco, quero gritar até ficar louco. E se encontrar essa de vômito, essa é uma tal pergunta idiota. Tudo isso, tudo bem.